recolocar a bola em jogo, a equipe do Magnus. Tentou o Rodrigo a jogada, tentativa do giro, roubada de bola do Minas. Sai no ataque a equipe mineira, tentativa do giro. Olha o Minas chegando, pode pintar o primeiro! Gol do Minas! E um golaço! Fez ele, aparece. Bela defesa do Anderson, mas uma bela jogada do... Olha aí, ó. Vamos ver a chegada, olha o gol do Magnus! Gol do Magnus Sorocaba! Pintou a cobrança, jogadinha ensaiada! Gol do Minas! Gegê! Na cobrança do Igor, ele fingiu que ia chutar, mas rolou pro Gegê. Dominou de pé esquerdo, soltou a bomba de direita. Olha o toque, golaço! Dieguinho! Entre o goleiro e a barreira ali. Ricardinho. Domina, abre na esquerda. Lucas Gomes! Golaço! Gol! Do Magnus! Lucas Gomes! Dominou, penteou a bola e bateu de pé esquerdo. Aí o trabalho de bola da equipe do Magnus. Leandro Lino no fundo dessa bola! Rodrigo! Gol! Do Magnus! Restavam poucos segundos. Vem pra cobrança, Rodrigo Capita. Com o pé direito, Capita! Magnus! Cobrança autorizada. Vem Rodrigo. Mais um.